Eu tô gravando pra vocês aqui a mão inglesa em Belo Horizonte. Aqui ó, da direita vai pra esquerda aí ó, os carros passando. Isso resolveu o trânsito de Belo Horizonte em muitas partes de Belo Horizonte. Aqui é a Avenida Silviano Brandão. Aquele trânsito lá de baixo vai entrar aqui e vai subir à esquerda. Aquele trânsito daqueles carros lá parados, daqui a pouco vai abrir o sinal. Aí ó, vem eles. Eles vêm da esquerda pra direita. A famosa mão inglesa. Estão vindo lá da Avenida Cristina Machado. Essa avenida sai lá na linha verde. Aí, ó, olha como é que o trânsito fluiu. Olha que bacana. Isso é Belo Horizonte. Hoje é dia 16/1/2024. Inscreva no canal, dê seu joinha, por favor. Muito obrigado, hein?